Programa Abner Tinello. Olá, amigos da BNTV, canal 22. Estamos começando mais um programa aqui no seu canal, o canal da família de Ourinhos. Nós estamos mais uma vez no Teatro Municipal de Ourinhos, palco de grandes eventos, de grandes emoções. E hoje não será diferente. Hoje, aqui na cidade de Ourinhos, nós vamos receber a palestrante, escritora, empresária, que já falou para mais de 3 milhões de pessoas, conhecida no mundo inteiro e também conhecida como a diva da autoestima. Estou falando nada mais, nada menos de Nelma Penteado, aqui em Ourinhos, numa palestra muito especial. A partir de agora, como sempre, você é o nosso convidado. Bom, agora eu estou com dois amigos aqui, a Alê e o Dudu da Sampa, que também estão nessa palestra aqui maravilhosa. Hoje a noite promete, né? Afinal, Nelma Penteado é um nome famosíssimo aí no mundo todo. Boa noite, Dudu, tudo bem? Boa noite, como vai, Abner? Tudo bem? Tudo mais ótimo. Uma vez estamos nos encontrando, mais né? Mais uma vez. Tudo bem, Alê? Desculpa, tudo bem, Alê? Tudo certo, tudo jóia. Em bons momentos, né? Graças a Deus, né, Abner? Graças a Deus, gente. Dudu, eu fico feliz porque eu já estou vendo aqui empresários de todas as áreas. Vocês, né, da área da moda e mundo da moda. Queria saber de você a preocupação em trazer os colaboradores, vi um monte de gente aí da Sampa aqui, nas meninas todas. A sua preocupação, né, da sua empresa em estar capacitando os colaboradores, principalmente na área emocional. Eu acho que isso aí é o alicerce da empresa, né? Se a pessoa não é feliz para ela vir trabalhar, ela não vai produzir o que é legal, para o necessário, né? E para a gente é muito importante isso, que a gente tem que se preocupar com os nossos colaboradores, né? Entendeu? Então, inclusive, a toda a equipe está aí. Eu quero parabenizar o Bruce Arrosco, a Regina. Estão de parabéns por trazer uma palestrante do peso, do porte, que é a Nelma Penteado. E eu acho que Ourinhos tem muito a ganhar com isso. Se a gente não está bem, como é que a gente vai... É o que o Dudu falou, como é que a gente vai produzir? Né? E ainda mais com moda. Você tá, principalmente a mulher chega na loja, ela quer alguma coisa para ela se sentir melhor, ficar mais bonita. E querendo ou não, a gente tem um chavão, né, que diz que os problemas têm que ser deixados fora, né? Da porta da loja para dentro, a gente tem que esquecer tudo. E a gente sabe que não é tanto assim. Então, se a pessoa estiver bem consigo mesma, dentro da casa dela, com certeza ela vai produzir mais, Abner. E assim, a gente quer parabenizar a iniciativa da Regina, porque Ourinhos é uma cidade polo na nossa região. Trazendo isso para cá, melhorando o comércio, melhorando o atendimento, Ourinhos só tem a ganhar. Regina Bruce Arrosco, nessa noite espetacular aqui no Teatro Municipal de Ourinhos. É claro, você foi a mentora de tudo isso. Primeiramente, quero te parabenizar e te desejar boa noite, tudo bem? Tudo bem, Abner, obrigada, boa noite. Olha, foi assim uma surpresa para nós, mas nós tivemos assim uma receptividade dos comerciantes, dos empresários, né, que me recebeu muito bem. E o resultado está aqui, olha, foram 565 convites vendidos. Então foi assim mesmo, uma procura muito grande. E assim, eu acho que é um momento assim de crescimento, né? É um momento de crescimento e eu acho que todo mundo assim vai sair daqui muito satisfeito, viu? Olha, eu tenho certeza, nós vamos conversar com você a hora que terminar o espetáculo novamente, com viu? Certeza. Só para ver como que foi o feedback do pessoal, eu quero ver como vai estar o seu coração, porque afinal, hoje é uma noite para levar todo mundo para cima, né? De melhorar aí a qualidade emocional e mais uma vez, parabéns por trazer essa grande profissional, essa grande palestrante para Ourinhos, para melhorar a qualidade do atendimento e a qualidade emocional das pessoas que trabalham
trabalham aqui na nossa cidade, viu? Com certeza. Acho que o tema da palestra, ele já diz tudo. É crescimento pessoal, inteligência profissional e afetiva. Eu acho que está tudo ligado. E depois da palestra, eu tenho certeza que nós vamos estar radiantes. Ah, eu vou estar aqui para ver. Então, daqui a pouquinho aqui, voltamos a falar. BNTV, Melhor de Ourinhos, para você. Ó, tem uma galera chegando aqui, preenchendo a ficha aqui. Tudo bem? Boa noite. Da cintura pra cima, tá? Da cintura pra baixo, ele tá de bermuda e chinelo, vai fazer vergonha pra nós lá no posto. Você não vai fazer isso com a gente, você tá quebrando. Fala um negócio, qual é o seu nome? Anderson. Qual a empresa? Poço Marinho. Esse bonitão aqui que tava entregando você, de onde que você é? Do Poço Marinho também. Marinho também. Esse é amigo, hein? Não, aí você viu como é que é as coisas, hein? Olha, o bacana disso tudo é mostrar que são pessoas, são colaboradores de várias empresas da nossa cidade que estão aqui hoje participando para melhorar, gente, melhorar a qualidade de vida pessoal, profissional, e com certeza os empresários vão ter um resultado muito positivo depois dessa palestra, né? Então vamos acompanhar um pouco mais dessa noite espetacular aqui no Teatro Municipal de Ourinhos com a palestra da Nema Penteado. Esse moço aqui que não fica velho, não sei porquê, depois você vai me contar o segredo, viu? 53, olha só, gente. De 52. Esse moço aqui, proprietário da Toca do Coelho, está com seus colaboradores aqui. Fico muito feliz, viu, Armando? Ok. E eu quero saber de você a importância de trazer a turma para fazer esse curso motivacional. Qual a importância de melhorar a qualidade emocional dos seus colaboradores? Então, é uma oportunidade que o pessoal vai ter de assistir uma palestra importante para desenvolver, né, a motivação dentro da empresa e dentro da vida pessoal também. Então eu espero que seja interessante. A gente trouxe, vai ter oito funcionários, então acho que vai ser bom, né? Armando, quero te parabenizar mais uma vez por essa iniciativa. Sucesso para você e toda a equipe da Toca do Coelho, viu? Eu que agradeço, meu irmão. Obrigado. Eu que agradeço. Bom, encontrei meu amigo aqui também nessa noite maravilhosa, meu amigo Fábio Polônio, gerente de vendas da Fiat APJ. Tudo bem, Fábio? Tudo jóia, tudo bem. Satisfação encontrá-lo aqui. Queria saber de você a importância da sua empresa, né, que é o Grupo APJ, investir no treinamento, inclusive emocional, de vocês. Exatamente, com tantas mudanças, né, econômicas, de comportamento nesse século XXI, que todos dizem que é do relacionamento. Exatamente, é esse crescimento que nós precisamos para poder passar para os filhos, né, para a nossa casa e para os colaboradores, né, que é uma convivência diária, as mudanças são diárias, né, e isso é muito importante hoje, é muito mais importante do que antigamente, né. Fábio, nós sabemos que na sua área, que é área de veículos, enfim, nós sabemos que tem altos e baixos, como em todas as áreas, e lidar com esse estresse diário, você tem problema na empresa, depois chega em casa, tem também a relação pessoal com a esposa, com os filhos, nós precisamos ter de vez em quando um chacoalhão pra gente cair na real, melhorar a autoestima, não é verdade? Exatamente, e outra, a gente não se enxerga, né? O nosso grande defeito é a gente não se enxergar, né? E esse respeito ao próximo, essa aproximação, né? Essa proximidade, isso vale muito hoje. Vale mesmo. Muito obrigado e parabéns ao seu João, ao Fernando, Marcelo, todo mundo lá do Grupo APJ que trouxe vocês aqui para participar dessa palestra. Um abraço a todos e a BNTV. Um abraço. Melhor de Ourinhos para você. Essas duas mulheres importantíssimas aqui, duas ladies, Patrícia Capato, verdade, são lá da Uricar Chevrolet, minha querida Sueli, e a sua filha? Jô. Jô, né? Como é que eu fui esquecer, que eu confundo com a outra. Ô Jô, nós sabemos que você é casada, sua mãe, e vocês prezam muito pelo relacionamento, uma vez que vocês trabalham, né, e moram junto, né? Então são duas vidas, a vida social, vida profissional e a vida em casa. Qual a importância dessas palestras para melhorar a autoestima e você se dar bem, melhorar a sua qualidade em casa, com o marido e na empresa?
Isso é fundamental, né, Abner? A gente sempre tem que estar procurando. A gente sempre tem que estar procurando algo para que a gente possa continuar motivado e continuar. Porque essa vida é louca, né? Família, casa, trabalho, não é fácil. Agora, conversar com a sua mãe. Quantos anos morando com o Cantarelli e trabalhando junto, hein? Isso é incrível. De casada, 36 anos, para a glória de Deus. 4 de namoro, 40 anos. Uma bênção, né? Você tá vendo, Patrícia Capato? Isso é impressionante. Agora, vocês estão vendo. Que é impressionante. Impressionante. 36 anos casado e trabalhando junto, quanto tempo? 36 anos. Mais quatro. Qual o segredo para não dar rolo, não dar briga? Paciência e muito amor. Muito amor. Então, sejam bem-vindas, boa palestra.